motores roncaram no final de semana com a quarta etapa do Campeonato Mato Grossense de Motocross, promovida pela Lemante. Pilotos de várias partes do estado marcaram presença em Juína, disputando a etapa em busca de importantes pontos classificatórios. O piloto Ratinho veio de Sinop para a disputa. A corrida tá muito boa, pista nova. A gente estava acostumado com outra pista, uma pista mais técnica. Essa aqui é uma pista nova, o Jos caprichou também. A chuva dificultou os treinos ontem, mas hoje a pista está impecável. E é isso aí, vamos. A Força Livre já ganhamos, vamos partir para a MX1. O piloto Capanema também marcou presença na competição. Eu sou o Capanema, numeral 21 de Campo Novo do Parecis. E viemos prestigiar esse evento aqui em Juína, que está formidável. Eu estou muito feliz com o resultado que estamos obtendo. Para mim, está excelente. Na categoria feminina, a piloto Ana Maria falou da sua participação. Sou Ana Maria Caran, lá de Barra do Bugres. Fico muito feliz de estar aqui. Na verdade, eu nasci em Juína. Estou correndo aqui hoje, depois de 4 anos. Então, eu agradeço, porque tem muita gente daqui que está torcendo por mim. Estou muito feliz pelo evento. Tudo muito bom, tudo sempre muito organizado. Estou bem feliz por estar aqui hoje, na minha terra que eu nasci também, né? A quarta etapa do Campeonato Mato Grossense de Motocross, promovida pela Lemante, foi realizada na Pista Nova, ao lado do Parque de Exposições. Representando o Motoclube, Daniel Nogueira fez uma avaliação da disputa. João, para nós é um privilégio, né? Que nem você falou, o motocross ficou bastante tempo parado na nossa cidade. E é isso, cara. Graças a Deus conseguimos trazer a quarta etapa aqui do Mato Grossense para cá. A população vem em peso. E é isso aí, cara. Tá muito top. Muitos pilotos bons da região. O prefeito Paulo Veronese também prestigiou a etapa. A gente tem proporcionado os eventos aqui na nossa cidade e a gente vê o quanto que o público gosta. Sem olhar a parte dos atletas que vem cobrando essa iniciativa da prefeitura de estar colaborando, mas um evento muito bonito. Eu só tenho que dar os parabéns à organização, dar os parabéns aos atletas que vem participar de outros lugares aí, vem prestigiar o evento. A população que vem assistir, que eu acho que é o ganho de Juína é isso. A população gosta dos esportes e a gente tem que valorizar por conta disso. Parabéns à equipe organizadora e Juína está de parabéns por mais um grande evento. O presidente da Lemante, Josemir Zamboni, também conversou com a nossa reportagem. A gente tem as pessoas de Juína aqui, que todo mundo deu um apoio grande, os patrocinadores. Isso foi importante, com pista nova e um grande evento, né, João Paulo? Bastante pilotos de vários municípios do estado de Mato Grosso e do estado de Rondônia.